Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou a Isa e no react de hoje a gente vai estar reagindo aos 7 minutos ao rap do Eren. Tô muito ansiosa pra ver aí a música do 7. Então é isso, vamos lá, curtem, comentem, se inscreva no canal. E é isso, vamos pra mais um react. Os ingressos pra turnê dos 7 minutos acabaram. Ah, sim, a turnê do 7. Se você não pena quer que eu sou ouvir isso, pobre, corre, não vou porque poder o primeiro ir. show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Queria ter ido pro primeiro show, velho. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Nossa, eu chorei horrores nessa cena quando eu assisti. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, vamos curtir bem minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E aí, você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai. Eu tô tomando um pouco de spoiler porque eu ainda não assisti as partes, o anime inteiro, entendeu? Tipo, eu tô na metade, mais ou menos. Metade do começo. Que veio fazer aqui, veio vingar sua irmã devorada por cachorro. Sinto e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Desaparecer tudo e Como assim, Eren? pessoas e animais e sons. Se eu me tornei o demônio, não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, Nossa, sobre mim e sobre arrepiei. mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao sol do sol. Nossa. Que pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito do osso, o louco dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios da porra do mar de corpos. Nossa. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sons. Se eu me tornei o demônio, não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo ao sol do sol. Tatakai, isso nasceu sobre mim e sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles não sobra ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo.
Caraca. Caraca, velho. Eu não sabia das coisas que acontecia. Tô uns spoilerzão ali. Pausa ali porque tava passando anúncio. Curta e comenta quais os próximos reacts que vocês querem ver aqui. E é isso. Tchau, até o próximo react.